Olá pessoal do YouTube, Eliseu, portas e acessórios. Eu estou com o Gran Siena, que é a porta traseira. E esse carro aqui estava com um problema de um vibrato na porta aqui, um barulho, o famoso grilinho. E aí a gente observou que isso vinha da máquina, o encosto da máquina com a lata do veículo. Então a gente tirou essa máquina fora, coloquemos aqui uma espuma, cortamos um pedaço de espuma e embutimos aqui nos parafusos, que é esse. E esse aqui, são apenas 3. Colocamos a espuma, encaixamos de volta a máquina e apertamos bem apertado. E aqui também na região do motor a gente colou em cima da parte traseira do motor, a parte de ferro, um pedaço de espuma também, para que não encostasse na lata. E o problema ficou resolvido, o barulho acabou, beleza? Então se você está aí com Siena, um Gran Siena, tendo esse tipo de problema, pode acontecer também com outros veículos bem semelhantes. Você pode estar optando por essa dica também. Se for esse o seu problema, vai estar sendo resolvido, beleza? Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva aí no canal para nos ajudar e até a próxima.